Sim, galera, lá vou eu de novo tentar desenhar no Paint, ou Paint, sei lá como você chama, eu chamo de Paint. Há um tempo atrás eu já fiz um vídeo como esse, onde eu desenhei a Cardi B no Paint, e o resultado não foi lá grandes coisas. Se você ficou curioso, eu vou deixar aqui linkado pra você assistir depois, ou aqui na descrição, ou aqui no izinho. E eu decidi fazer de novo, por quê? Porque sim, eu fiquei matutando um tempinho aí na minha cabeça como que eu poderia utilizar o Paint do melhor jeito. E vamos ver se eu consegui fazer isso, né? Bom, vamos lá! Agora a gente tá aqui nessa tela. Toda vida que eu venho aqui eu me sinto um gamer, tá, galera? Eu já abri aqui o Paint, seja lá como você chame. Ué, por que não tá funcionando? Eu acho que a pilha da minha caneta tá acabando e eu tenho que trocar. Que ódio. Funciona! Todo vídeo desse desenho do Paint, vulgo 1, que esse é o segundo. O outro também deu um monte de problema, travou o computador. Agora é a minha caneta da mesa digitalizadora, que a pilha está ruim. Que ótimo, né? Só que, tipo, vejo quando ela para de funcionar. Só que vejo quando ela volta a funcionar. E eu estou torcendo que ela volte a funcionar. Volta a funcionar pra mim. Ahá! Voltou a funcionar. Antes de a gente começar o nosso desenho aqui no Paint, a gente vai ir no Pinterest e procurar uma referência, porque eu não tenho ideia do que a gente vai desenhar, não tenho noção. Tipo, eu pensei em desenhar a Anitta, no outro tentando desenhar com o Paint, eu desenhei a Cardi B. E aí eu tentei, sei lá, desenhar uma coisa nessa mesma vibe, sabe? Porém, eu vou desenhar a Anitta pro meu Instagram, então, tipo, eu não vou desenhar a Anitta duas vezes. Mesmo que isso aqui não vai ficar um desenho muito bom, seja só pro vídeo mesmo, mas, enfim, eu vou enjoar da cara da Anitta se eu passar muito tempo olhando pra cara dela, então. Abri aqui meu Pinterest, vamos ver o que que eu tenho de referência. Então, eu gosto dessa, hein? Talvez. Deixa eu abrir uma nova guia e deixar ele como talvez, possibilidade. Ó, viu essa droga do mouse? A hora que eu uso o mouse. Ah, voltou a funcionar. Tá, encontrei a referência. Vai ser isso aqui, tá? Por quê? Não sei, eu só olhei e gostei. Não tem grandes motivos, mas eu gostei do cabelo aqui. Eu acho que vai ser legal pra gente fazer aqui. Se a gente conseguir, né? Vamos tentar fazer o que a gente consegue fazer. Já diria Débora Seco, a gente não é o que a gente queria ser. Então vai ser, esse desenho vai ter essa vibe. Ele é o que ele vai ser, não o que eu gostaria que ele fosse. A gente é o que a gente consegue ser. A gente quer ser muito. Eu queria ser tão melhor do que eu sou, mas eu sou o que eu consigo ser. De fato, é isso. É. Aqui está o brabo, o querido Paint, seja lá como você chame. E assim, não dá muito pra gente fazer um esboço. Por motivos de o Paint não existe camadas. Não tem como eu fazer um esboço e depois desenhar uma coisa por cima, entendeu? E manter o que tá embaixo. Aí vocês entenderam. É realmente como fosse um papel. O que eu deveria ser bom, porque eu desenho no papel. Porém, não sou bom aqui no Paint. A gente viu isso da última vez, né? Tá, então vamos começar com um rosto, tá? Já comecei errando aqui. Começar com. Ai, muito grande. Gente, como é que se tira o zoom? Alt? Ah, como é que se tira o zoom? Eu não sei. Ah, aqui, ó. Vivendo e aprendendo, né? Vou começar com lápis. Sim, eu vou fazer porcamente isso, porque eu quero só ter o formato do rosto, sabe? Realmente não dá de fazer camadas, mas o que que eu quero fazer? Eu quero tentar, tipo, depois pegar o pincelzinho ali e passar por cima disso aqui. Tá? Então, tipo, daí isso aqui é pele, daí eu vou pegar aqui aquela cor e usar. Então, eu realmente vou fazer um esboço. Acabei de decidir isso. Então, foi decidido que eu vou fazer um esboço, mesmo que não dê bom. Funciona, porque tá. Agora o cabelo aqui. Tô olhando a referência aqui no meu celular, tá, galera? Por isso. Cabelo aqui. Aí vem, ó. Aqui a gente tem mais ou menos o ombro. Ó. Um ombro bem sequelado, inclusive. Cabelo. Muito cabelo. E aí, bendito seja quem inventou o Ctrl Z, né? Uma coisa que eu percebi é que a sensibilidade aqui no Paint é diferente. Tipo, eu tô com dificuldade de fazer linhas, porque às vezes ele entende que eu tô clicando. E quando eu uso no o Photoshop, não acontece. Tipo, eu tenho que vir com tudo pra ele entender que eu estou deslizando o negócio aqui, o treco. E não que eu esteja. Eu só quero fazer um cabelinho. Ah, tá. Ó, eu dei zoom. Cara, eu já tô ficando fera. É sério, esse é só o segundo tentando desenhar com o Paint e eu já estou fera.
ou esteja contando vitória muito antes da hora, né? Tem essa possibilidade aí. Tem tudo isso. Tá, ó. Eu não vou perder tempo fazendo olho, boca, nem nada, porque a gente vai pintar tudo aqui. Então eu vou fazer isso depois. Depois que eu pintar, eu vou fazer isso. Eu vou tentar. Vamos escolher uma cor aqui. Acho que a gente vai nesse laranja. Cadê o laranja? Ah, tá. Nesse aqui, ó. Tá, eu acho que eu gosto desse tom. Depois a gente vai escurecer um pouquinho esse tom pra fazer o pescoço. Pra ter essa segunda camada, né? Que não existe camada aqui, né? Mas vocês entenderam, né? Eu preciso achar pincel. Temos pincel. Tamanho do pincel. Maior. Qual é o nosso objetivo? Tampar essa linha preta, mas ao mesmo tempo fazer a silhueta que eu fiz ali no esboço. Ó, aqui é a bochecha, o formato do rosto. Eu não sei porque eu fiz tudo numa talagada só, não precisava. Mas aparentemente hoje eu estou a fim de viver perigosamente. Feito isso, vou pintar isso aqui. Eu poderia pintar o rosto inteiro assim, mas a gente vai usar uma ferramenta, vulgo a melhor ferramenta daqui, que é o baldinho, e ficou uma merda. Ficou ruim! Outra coisa que eu tô pensando é que no Photoshop não ia ser tão mais fácil fazer isso aqui. Eu não tenho habilidade também no Photoshop. Eu sou um caos pra desenho digital. Olha, isso até rimou. Só um instantinho que a gente já vai continuar com o vídeo. Só que, poxa, você já chegou até aqui, não se inscreveu e nem deixou seu like ainda. Ai, ai, não fazem mais telespectador como antes, né? Brincadeira. Sério, gente, se inscreve, curte, deixa seu like nesse vídeo que é muito, muito importante pra gente continuar a fazer o canal crescer e fazer com que eu continue aqui fazendo esses vídeos pra vocês. Agora sim, vamos continuar desenhando o Paint. Ih! Agora, meninos e meninas e pessoas que estão me assistindo, a gente vai voltar aqui na cor e a gente vai o quê? Escurecer um pouquinho essa cor. Por quê? Porque a gente vai fazer o pescoço e eu quero que seja mais escuro. Eu não quero que ele fique com um aspecto assim, tipo, desenho, tentei fazer um desenho realista, sabe? Não, não vou fazer sombras nem nada. Eu quero realmente uma coisa mais cartoon, porque é o que a gente consegue, né? Não vamos mirar muito longe, a gente está no Paint, né? Não que cartoonizado seja fácil, não é isso. É só que eu acho que é mais possível com as nossas condições aqui de ferramentas e enfim. Ótimo. Ótima é uma palavra forte. Mas bom, temos algo. Diminui um pouco o pincel para fazer o cantinho aqui. Ai, eu sou muito bom. Ó. Ai, ai. Sim, simplesmente incrível. Tá, aí o que que eu vou fazer? Mais pele aqui, tem uma camada de cabelo aqui, ó, uma fresta que fica de fora. Eu não vou fazer idêntico, né, só uma referência aquilo ali, mas tipo, aqui vem cabelo e tal. Ok, galera, agora a gente... Não sei. Tá, agora vamos com preto. Vamos lá, tacar ali preto, vamos ser felizes. E aí o preto a gente vai fazer o shape aqui, ó, do treco, ó. Fica a língua pra fora, né? Desculpa, galera. No Photoshop tem uma ferramenta que ele meio que arruma esse, tipo, treme e tal. Ele já vai fazendo bem certinho. Aqui a gente não tem, então a gente precisa ser cuidadoso. Temos o formato do rosto? Temos. Não está perfeito, mas... Galera, se você tá esperando que o desenho fique incrível, desapegue. Eu já dou um spoilerzão agora, ó. Não vai ficar. Então, depois de 2000 horas, eu consegui, galera, pintar aqui tudo preto. Acabei de cagar tudo. Eu ainda não tô feliz com isso aqui. Eu quero dar mais uma escurecida. Vamos de zoom. Porque eu quero fazer uma sombra aqui. Tá, só pra ter uma sombra ali. Só pra dizer, ai, não, tem sombra. Tem sombra sim. Ó. Tá ficando bom, galera. Nem eu acredito. Nem acredito que eu acho que tá ficando bom. Não é que, tipo, eu acho que tá ficando bom. Eu acho que eu vou conseguir fazer o que eu quero. Esse é o negócio. Tá. Temos aqui. Agora, a gente vai fazer, tipo, o esboço do que vai ser o rosto, né? Fazer um olhão bem, bem grandão, sabe? Acho que vai ficar legal. Tá. O olho ficou torto, muito torto. Tá um olho em cima e outro olho embaixo. Tá, eu vou fazer assim, eu vou pegar o branco. Isso aqui é o que a gente vai ter de olho. É um olhão. Nossa, no Photoshop eu só ia copiar e colar do outro lado e inverter. Tipo, espelhar ele, sabe? E o saco de errar aqui, ó, que daí eu tenho que ir lá na cor. Tipo, não tem como eu apagar só o que eu fiz, sabe? Certo, galera, isso, ó. Que incrível, né? Uma grande merda. Vamos ver... Um olho castanho. Olha, não. Funciona. Tem que ir pintando assim. Temos outras opções de pincel aqui. Gosto. Aí a gente vai vir aqui clarear.
Certo? Agora a gente vai fazer o quê? Um brilhinho no olho. Eu não sei porquê, mas eu tô com a sensação que a hora que eu tirar o zoom vai tá muito feio. Eu sinto isso dentro de mim, na minha alma. Que ele delineado, né? Ah! O trem tá passando. Tá, ó. Não tá tão horrível. Acho que tá ficando vibes. Quando não tá bom, mas também não tá tão ruim, eu digo que tá vibes, tá? Então tá vibes. E eu acho vibes. Você acha que tá vibes? Tá uma sobrancelha assim de drag. Vou tirar essa sombra feia aqui e vou tentar corrigir a sobrancelha dela um pouquinho. Que não ficou das melhores, né, galera? E a qualidade do desenho tá ficando tão incrível que aqui, tipo, ele já tá pixelado. Ou seja, eu estou fazendo um desenho pixelado, eu não tô desenhando no Paint. Ah, ó. Agora vamos tentar fazer um nariz. Vou ter que dar um zoom. Ó, fiz as sombras aqui, agora eu vou vir com esse marrom bem escuro, uma coisa bem fininha. Ai, que ódio, cara, disso. Essa é a pior parte. Eu acho que eu vou até, ó, pegar o mouse e fazer isso, porque... Uma coisa que eu percebi também é que as cores, tipo, todas as cores, elas são muito saturadas, sabe? Eu não consigo, tipo, alterar e deixar elas menos saturadas. Então, é isso ou é isso, sabe? Tipo, não tem opção. Mas, sinceramente, é isso que deixa esse vídeo legal, né? No final das contas, vocês estão aqui pra ver. Eu não consegui fazer, né? Eu acho, pelo menos. Eu fiz aqui o narizinho da gata. Agora vou tentar fazer isso aqui. Tô arrumando aqui a pontinha do nariz pra dar uma repitadinha. Arrumar esse treco aqui que ficou zoado. Ó, os olhos estão tortos? Os olhos estão tortos. Vou arrumar? Não, porque eu não tenho o dia inteiro, né, galera? E é sobre isso. Não dá também pra, tipo... querer perfeição, sabe? Porque, tipo, esse software, o Paint, não é pra isso, né? E ele é super... É muito primário, assim, né? Tipo, desde os primórdios do Paint, ele não mudou muito, assim. Eu acho que o conceito do Paint é ser ruim. Por isso que eu tô falando, é conceito. Se até o próprio Paint é conceito, então meu desenho também vai ser. Agora eu não consigo engatar nunca. Tá, o que que eu vou fazer? Eu vou tentar dar uma ajeitada, tá? Na silhueta aqui do rosto, com o cabelo, ó. Assim faz parecer que o rosto dela tá torto de propósito. E não porque eu não sei, eu não consegui fazer um rosto certinho. Vou fazer umas linhas assim, ó. Sim, meio Cher nos anos 70, sabe? Aquela vibe bem apropriação cultural, uma coisa assim meio cigana, ó. Achei conceito, galera. Olha o que eu vou fazer. Eu vou pegar o branco, porque eu achei que isso aqui ficou muito, muito, muito. Vamos diminuir. Pra vir daqui do ombrinho. Ó, tô achando conceito, galera. Tô achando conceito. Tá, agora... Ah! Ai, por que eu perdi a cor? Gente, eu perdi a cor da pele dela. Não tem como... Ah, tá, esse botão de selecionar. Tem uma ferramenta só pra selecionar. Eu não posso clicar, tipo, shift. Ai, eu abri o Photoshop sem querer. Ai, a gente acha que é gatilho. Eu não aguento mais. Ó, daí eu seleciono e... Ah, agora a gente tem a cor que a gente queria. Incrível, parabéns. Tá, o que que eu vou fazer? Os ombrinhos da gata aqui, ó. Preciso ver a referência, eu não lembro como que é o braço dela. Ó, é porque o braço dela não é grosso assim, é que ela tem um... O outro braço vem aqui, ó. Eu acho que tinha que ser ao contrário. E esse braço ser escuro, porque esse aqui tá atrás, no caso. Ou não? Não, não. Esse tá na frente, tá certo. Tá certo! Para de criar encrenca. Ok, tá quase. Tô fazendo uma sombrinha de leve, né, galera? Ai, ai. Eu tô com vergonha de postar esse vídeo. Pelo desenho, assim. Eu não sei dizer se eu acho melhor ou pior do que o meu desenho da Cardi B. Eu realmente não sei dizer pra vocês. Eu acho que tá pior. Eu só não quero aceitar que tá pior. Porque eu queria fazer pelo menos um desenho melhor, sabe? Porque esse é o segundo já, então tem que estar melhor que o primeiro de tentando desenhar no Paint, né? Mas, galera, não se pode ter tudo, né? Do nada eu mandei um... um sermão. Eu não sei usar isso aqui. É muito chato ter que ficar selecionando a ferramenta de selecionar toda hora. Tá, tá. Um detalhe que agora que a gente vai colocar. A gente vai vir aqui, botar um cinza. A gente vai pegar um desses pincéis assim, ó. Super chiques. Ai, muito, muito claro. Aqui é só pra dar um brilho, um tchananã no cabelo. Agora a gente volta com esse, com mais grosso. E a gente vai
Só arrumar isso aqui. Porque eu estou mirabolando. Eu estou a fim de mudar a cor do fundo. Ai, sim, gente. Eu já desisti. Ah, não ficou tão zoado. Ah, me respeita. Eu desenho muito com Paint. Eu sou muito bom. Só pra não deixar branco, pra não dar um zoom, que eu amei. A melhor ferramenta é o zoom. É a única que funciona apropriadamente, do jeito que eu gosto. Pra você que assistiu esse vídeo, eu queria dizer um grande... Se ferrou. Porque não entreguei conteúdo de qualidade. Mas enfim, acho que pelo menos foi divertido. O desenho não... Ah! O desenho não ficou lá grandes coisas. Caraca, agora eu perdi o meu cotovelo. Mas acho que foi bem divertido. Eu não sei se meu desenho ficou melhor que o desenho que eu fiz da Cardi B. Eu acho que sim, eu não lembro. Vamos ver. Ah, para. Aqui eu ainda tenho... Ó, vamos lá. Vou explicar pra vocês o que eu acho aqui. Nesse desenho da Cardi B, eu tentei colocar cores. Eu tentei entregar. Eu tentei colocar, tipo, umas sombras. Tentei colocar uns brilhos, uns glitter ali. O shape, a proporção tá péssima. Mas também não tem muito que eu possa fazer. O negócio é que, tipo, por exemplo, esse novo, eu acho que está melhor, tá? Esse desenho novo, eu acho que ele está melhor. Porque aqui eu já sabia as minhas limitações, e aí eu não fiquei meio que tentando fazer uma coisa melhor. Esse sou eu passando pano pra mim, tá? Isso mesmo. Então eu acho esse desenho muito melhor. Mas eu quero saber o que você acha. Agora me conta você o que você acha. Qual dos dois desenhos você acha melhor? Ou eu acho que os dois são bonitos do jeito que eles são. Eu não consigo aceitar que eu fiz um desenho ruim, né? Desculpa, galera. É isso. Ah, nossa, não chegou quem... Não, chegou só quem faz desenho incrível, né? Não é isso que eu quis dizer. O que eu quis dizer é que eu esperava mais de mim. Eu não entreguei. Não entreguei tudo aquilo que prometi. Não entreguei o que prometi. Se inscreve no canal, deixa seu like. Comenta aí qual desenho você gostou mais, o da Cardi B de hoje. E me fala se vocês querem que eu refaça esse desenho no Photoshop. E aí a gente usa outras artimanhas Photoshoplísticas. E aí a gente compara, né? Tipo, desenho no Paint, seja lá como você chame, ou ir no Photoshop. Beijo, galera. Até o próximo vídeo. E como sempre, continue a desenhar.